Vai. Doutor Armando, tem até uma poesia do meu tempo de moleque da flor do maracujá. Olha aqui, esse é o maracujá doce, aquele que é mais oval. Vem pra cá, ó. A partir desse alambrado aqui, nós estamos na área que vai ser comercializada. E como eu disse, esse pomar, você, como proprietário deste imóvel, pode utilizar essa área do condomínio para plantio de pomar. E olha só esse proprietário que está vendendo aqui a hortinha. Olha só o tamanho do tomate. Bom demais, né? Dá uma geralzinha aqui. Dá uma geral aqui no quintal. Que nem parece quintal, hein? Doutor Armando, tá mais com cara de fachada do que quintal essa casa, hein? Horizonte Azul 2. Lazer à vontade para você. Chama o Betão no WhatsApp.